Fala galera, aqui é o Juan. Deixa eu ver se vem aqui. E hoje a gente vai dizer aqui. E. Os meus criadores de. As frutas mais caras do mundo. Desta vez é as frutas mais baratas do mundo. Então galera, se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, bora lá. A primeira fruta é chamada de jacaí. Sabe quanto que ele custa? É bem barato! Você não pode nem gastar o dinheiro. Para o próximo. São 5. Tá, vamos lá pro segundo. Chamado de Apple Pate. Apple Pate. Ele sabe quanto que ele custa? R$ 5! Vamos para a próxima. Chamado de Orange Pepple Pate. Sabe quanto que ele custa? R$ 4 e R$1. E um centavo. Tá baratinho. Agora o 4. Tá. Seguinte. Chamado de Orange Pepple. Ripple. Mais conhecido como a laranja irritante. R$6 e 7 centavos. Pelo menos aí tá barato. Agora o último. Chamado de. E cereja. Peite. Essa fruta, ele fica lá na América do Sul. África. E é uma pimenta com a cereja. Sabe quanto que ele custa? R$9 e um centavo. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, galera, não tem mais e fui. Tchau. As frutas mais caras.